você quer desafiar? Temos ainda THM e EZ. É isso! Barulho, certo? Cola pra cá! THM! THM Júnior e THM. É isso, peraí! Boa noite, estudante! Boa noite! Gente pra caiu de todos os lados, boa noite, estudante! Boa noite! É isso, quem começa? Começa. THM começa e Young Black termina! Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! E levanta as duas mãos pro alto, certo? Mesma energia, com certeza! Ô peixe, cadê você? Compareça ao local aqui, por favor! Aí, E a vibe de nacional, só depende de você. Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Essa vibe ser boa, só falta você gritar. Cê vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, uou, uou. Minha referência, eu sou como um kamikaze na casa. Vou te mostrar que você é decadência. Quando você vem rimar comigo, tá no banco, mas você não tem preferência. Me desafiar, não sei se foi um ato de coragem ou falta de consciência. Falta de oponente bom na minha chave. Com certeza você é o mais fraco deles, por isso que eu vou para a próxima fase. Você é uma fase bônus, sabe por que eu sigo na linha? Tinha muitos bons pra enfrentar, eu peguei a fase que tem que coletar moedinha. Aí você mostrou que a bunda mole e você mostrou que não é forte. Você vai entender que no seu pescoço seja em Guarulhos, Zona Norte é corte. Vou te mostrar que você é um MC de suporte. O momento que você chama o mais fraco, você nunca vai se tornar o mais forte. Aí mostra pro mais fraco, ó, qual é o lugar dele na cadeia alimentar, que é lá embaixo, e onde eu vou servir pra me alimentar. Por isso que eu vou te matar. Sabe que você fica expulso? Ah, vi um corte no pescoço, que estranho. Sumiram os cortes do pulso? Nossa, mas o que, que tem a ver quando você já mandou nessa frase? Você quer ser o poeta no topo, mas não entende o marginal dessa base. Você vai ter que entender que você é cuzão. Fala de cadeia alimentar e quantos que não estão se alimentando lá na prisão. Você não esteve na prisão, como que você pode falar uma fita dessa? Qual que é o problema, cuzão? Sua hipocrisia, sei que me estressa. Sabe que cê não pegou na peça? Sabe que essa é minha vez? De peça eu sei qual que você pegou. Só se for na de xadrez. Negão, cê não rima nada. Quando cê vem, cê tem na batida. Eu tive um pai que já foi preso e o jumbo dele vale muito mais do que sua vida. Então, cê vai ter que ver a consciência que você é arrombado. Esse MC tá voando igual colibre. Você tá num cárcere privado. Tô voando igual colibre. Meu pai preso, mas eu me sinto livre. Eu sou tipo Django, como o Iano disse. Como o Iano disse. Repito, por isso que eu te mato. Sabe por que que você não vai além? Tem um pai que foi preso um dia. Não vai me fazer aprisionar ninguém. Gente, vem na palminha aqui pro tio Sérgio. Bagulho foi verdadeiro. Fone de rimas. Para de estar aqui com o tio Azimas de THM. Diferentemente, barulhos pra aqui com o Tia Zima de Young Black! Não entendi nada, bote foca, mano, bote um só, certo? E grite alto. Barulhos pra aqui com o Tia Zima de THM! Diferentemente, barulhos pra aqui com o Tia Zima de Young Black! Pra mim, mais THM 1-0, tudo que vai! Volta! É isso, solta o beat. Já levanta a mão. Nós é cachorro vira-lata, nós bicha no hidrante. O que vocês querem ver? Sangue! E só levanta a mão quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Sangue! Mas
corrente de latão. Percebi que esses caras é fraco, do forno vocês virou ladrão. Por isso eu mato, sabe que eu entro na mente desses caras conscientes. Eu já quis andar concorrente, hoje eu percebi que eu sou o meu concorrente. Repetido falou de corrente, mas tentou e não teve respeito. Eu aprendi que primeiro é comida no prato, pra depois eu colocar a prata no peito. Então, você vai ter que entender que você não teve os amores. Minha mãe me falou que preço é tão pouco quando aprende tudo de valores. Por isso, meu mano, espero que você me ouça. Eu escutei muito sobre valores enquanto a madame escondia suas bolsas. Você não cria asa. Por isso, mano, que eu mato esse cara. Você não cria asa. Você falou que você quer prata no peito. Eu sou a prata da casa. Nossa, mas adianta o que você ser da casa. Eu não sou da casa, mas sou da favela. A madame escondia a bolsa, mas ficou surpresa que eu comprei três mais cada que a dela. Você vai entender que eu sou embaçado. Eu não ligo se eu sou de Guarulhos. Eu sou de São Paulo, MC de todo esse estado. MC de todo o estado. Só que você é o cuzão. Perguntem pra novinha, você quer um lobotão? Mas sabe onde os lobos tão? Não, tô entendendo. Por isso que hoje você fica sem ideia. O crocodilo é mordido. A bolsa da madame fora da alcateia. Nego, você vai ter que entender. Contra mim não se garanta. Você encosta, não ligo tanto pra lacoste. Prefiro ter uma tempa sem estampa. Então, você vai ter que entender que você não desembarca. Eu tô sempre fugindo dessa parca. Foda-se eu criei minha marca. Eu tirei minha marca porque marca nunca fica nas minhas costas. Marca esse cara que agora... sabe por que você não onça? Sabe que agora eu tô portando onça? Você falou que você quer a lacoste? Prefiro o Caio da Consta. Nossa, grita mais que você teve o retroferida. Quer dizer que não teve guerra e nem sucesso. Então, entender que você não desembarca. THM tem um rosto tão caro que na sua camisa vai ter minha marca. Rimas, barulhos pra quem curte as rimas de Young Black. Diferentemente, barulhos pra quem curte as rimas de THM. Manda a mão pra ele primeiro. Aí, levanta uma mão só pro Young Black, certo? Abaixou! Uma mão só pra quem curte as rimas de THM. Conta dele primeiro, que ele começou. Certo? Calma, rapaz. Levanta uma mão só, Young Black. Satisfação, rapaziada. Satisfação. Vou contar, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Certo? 20 mãos. Hã? 20 mãos para Young Black. Uma mão só para THM. Presente. Ah, isso aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. É isso, certo? THM, próxima fase.